You guys, eu passei por tantos cancelamentos nos últimos dias. Olha, foi cancelamento dos meus próprios seguidores, que eu fiz uma piadinha com o 1º de abril envolvendo Lilo, falando que ela ia pra outra casa. Teve gente falando que ela ia se mudar pra casa do lado do Kanye e do Oeste. Aí eu fui cancelado pelos Machine Gun Kellers, os cãezinhos. E eles falaram que eu vou... Como que é? Eu vou saber do que eles são capazes. Fui cancelado pelos Sensalers e também pelos Pastel de Venter. Não somente dentro da minha própria residência. Eu fui cancelado pela minha mesa de trabalho, que eu estou trabalhando em uma mesa provisória que não cabe absolutamente nada confortavelmente. A mesa que eu tinha era de madeira. E aí as duas pernas da frente arriaram. Esse verbo é mineiro, que as pernas fizeram assim, ó. Ficou relaxada, sabe? E aí eu tô vendo que a mesa tá torta, minha tela de trabalho assim, ó. Sabe? Ah, a gente tem alguma coisa errada. Não somente o meu filtro de barro, patrimônio brasileiro, simplesmente quebrou as duas velas que filtram a água no final de semana. Era domingo, 8 da noite. Eu tô sobrevivendo com um galão de 5 litros de água, sendo que eu bebo 10 por dia. Eu já tô com sede, estou sem saliva, mas sabe o que é importante, Cristal? Diamante não quebra. Apesar de todas as tentativas de cancelamento de inúmeras partes, eu me mantenho vivo. E olhando nos olhos de outros cancelamentos que podem vir por aí. Caso não tenha ficado explícito pelos 32 cancelamentos que eu comecei justificando nesse vídeo, hoje vamos falar da festa de aniversário de True Thompson. Gente, a True vai fazer 5 anos. Tipo assim, esse final de semana eu peguei pra ver que tem lá na Netflix a temporada 11 e 12 de Keeping Up. E aí é 2015 e 2016. E vendo a Chloe lá, vendo o reality todo no geral. As bichas mudaram, né? E a Chloe lá toda no dilema porque ela teve que viajar pra Austrália sozinha porque as irmãs estavam grávidas pra promover a Kardashian Kids, a marca de roupa de criança das Kardashian, sendo que a Chloe na época nem tinha filho. E ela tava reclamando disso. E hoje a gente tá gravando o aniversário de 5 anos da filha da Chloe, meus amores! O pai, a gente, ó... O pai não existe! Mas, se quiser uma figura paterna, muito prazer, eu sou o Breno Moreiru, o seu sommelier de tretas gringas de tutupéu, que sou arroba Breno Moreiru no Instagram, no TikTok, no Twitter, que lá as coisas têm pegado fogo ultimamente, e no Instagram também tem pegado muito fogo, aqui no YouTube nem se fala, mas também para os que pedem, estou presente no cu. Pode entrar, gente, que meu cu cabe todo mundo. Quer 50 milhões de pessoas? Cabe no meu cu. E você seguindo todas essas redes que formam um ecossistema, você se tornará um cristal. E é com seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. Quer brilhar mais? Vira membro aqui no canal. Ai, vira. É baratinho, você vai ter acesso a um grupo exclusivo pra gente papear. Tem uma coisa no meu olho, eu tô lacrimejando. Até meu olho quer me cancelar! Ai, gente, vamos falar desse aniversário, porque assim, sinceramente, as Kardashian têm me servido... migalhas. Claro que a Chloe pode decepcionar a gente muito no quesito Tristan Thompson, mas no quesito vídeo de festa, graças a Deus, o Cristal não desaponta, né? Será que é por isso que eu tô lacrimejando? Que eu vou falar do Cristal canceriano lapidado em forma de lágrima? Às vezes a vida revela coisas tão bonitas que a gente tem que estar sensibilizado para percebê-las, né? Vou me segurar, eu não quero chorar. Não vou chorar. Que isso? Ó, a gente vai começar falando da decoração. E eu não entendi, porque assim, o aniversário da True é só no dia 12 de abril. Mas a Chloe, no dia 2 de abril, ou 3, sei lá, ela falou assim, ah, a gente quer saber?
Vou comemorar o aniversário da minha menina, tá? E foi um festão. Aí ela assim, ontem a gente deu a festa de 5 anos da True. O tempo realmente voa, né, minha filha? É um doce amargo que fica na boca. O aniversário dela é só dia 12 de abril, mas a gente decidiu celebrar antes. Eu acho que foi pra gravar pro reality. Assim espero. Vou me agarrar nesses últimos dias em que ainda tenho uma menina de 4 anos. A True é obcecada com os octonautas. Então a gente resolveu dar uma pastel octonaut extravaganza. Não sei traduzir isso, mas enfim, é uma festa super extravagante num teminha pastel. Falando dos octonautas. Muito obrigada a todo mundo que ajudou a fazer essa festa acontecer. Aqui vai, só uma prévia do que aconteceu. 78 stories. Claro que a gente tem a nossa maioral, Mindy Weiss, decorando essa festa maravilhosa. E aí, eu amo que a Chloe, depois que ela inaugurou a casa dela, é só festão, dia sim, dia sim. Octonautas, pelo que entendi, é um desenho que tem uns bichinhos fofinhos. Octo deve ser alguma coisa de octopus, que é polvo em inglês. E aí, tem um tema mais fundo do mar, bichinhos fofinhos. Os bichinhos parecem do Animal Crossing, tá? Eu e Leila, que somos fãs de Animal Crossing, desbloqueou aqui essa memória. Aqui pra mim, tá? E aí a Chloe posta esse story falando assim: Heaven created by Mindy Weiss Team. E eu amei, ó, o polvo de balão lá em cima. Gente, exagero? Sim, mas tá um exagero bom, porque o polvo é feito de balão. E aí tem toda uma temática fundo do mar nesse desenho, né, que eu não conheço. Talvez porque já passei da idade, mas enfim, né? Aí, o que eu amei e que a gente vai tentar averiguar, é que tem uns balões aqui em formato de estrela do mar, mas eu não sei se é balão ou é pelúcia. Independente do que seja, nossa, eu achei tão bonito. E aí a cor dos balões, você sabe que eu sou chegado num pastel, né? Por mais que não seja o tema dessa festa, estou usando a camiseta que a Fabrícia Gottheimer, que é um cristal do nosso ecossistema, me mandou da Flórida, gente! Não! Quando eu recebi essa encomenda, eu fiquei, o quê? Não contente, a Patrícia me mandou essa camiseta, uma camiseta da Card, duas LOLs e ainda me mandou depois uma bolsinha. Duas bolsinhas, uma rosa e uma branca. Kylie e a marca. Enfim, sou um cristal preparado, né? Um cristal à frente dos cristais tem que estar preparado. Um cristal à frente não, que ai, nossa, o ecossistema, a gente não tem essa coisa de hierarquia não. É todo mundo ali, ó, igual. Todos os cristais brilhando na mesma intensidade. Eu fico pensando, acho que eu já vi um comentário assim, de gente que chega aqui no canal, tipo, de gaiato, e fica, meu Deus, eu não tô entendendo nada que ele tá falando. Mas enfim, quem é do ecossistema sabe, quem não é, me perdoa. Inclusive, teve uma menina que me abordou lá no Lola, falando assim, ah, eu também sou do bioma. Eu deixei, não quis corrigir. Aí, ó, o arco pra entrar na festa, você passa pela orelhinha desse coelhinho, que eu acho que é o maioral, né, dos octonautas, porque só dá ele nessa festa. Aí tem um macaquinho aqui todo fofinho, com uma jaquetinha. Gente, o tema tá lindo, tá? A Mindy Weiss aqui, ela lacrou como ninguém. E lá em cima, na entrada da festa do condomínio das Kardashian, tem um arranjo de balão que tá numa disposição que é tipo de arco-íris. E aí tem umas franjas. Ó, eu acho que a estrela do mar é bicho de pelúcia, tá? Porque tem cavalo marinho, tem caranguejo, né? O símbolo de câncer aqui, da mãe canceriana. Nossa, gente, isso aqui tá muito lindo. Não, sério. E eu gosto que como as cores da casa é tipo um begezinho, tudo destaca, né? Nossa, eu achei isso maravilhoso. Não, dentro da sala, colocaram um paredão com um degradê de balões e lá em cima o branco. Porque é como se fosse uma onda. E a espuma, representada pelo balão branco, tá lá no topo. Isso devia estar em um museu. Mindy Weiss, você é artista. Aí quando você olha assim, ó, lá no fundinho, você vê
como que tava a cena que a gente começou, que vai entrando e passa pelo portal, e aí você dá de frente com esse tanto de balão em cima da casinha. Ai, gente, isso tá muito bonito. Nossa senhora. Não, esses balões estão presos? Eu acho que tá, mas eu não estou vendo a linha que prende esses balões. Gente, isso aqui é o fundo do mar. Repara que os balões ainda têm uma fitinha que lembra o quê? Água viva. Nossa, eu amo coisas do mar. Eu, como signo de água, assim como a Chloe, a gente se sente muito confortável em coisas que remetem à água, tá? Não só sou escorpião, como meu ascendente é câncer. Duplamente molhado. Eu achei esse toque maravilhoso. Ah, agora eu vi a linha, tá? Tá tudo um varal. Aí tem os balões, né? Transparentes, pra dar esse efeito de bolha. E os coloridinhos, pra dar o efeito de água viva. Ai, gente, isso tá lindo. Gente, eu acho que é balão. Nesse close aqui, ó. Gente, é balão. O caranguejo, o cavalo marinho e a estrela do mar são balões. Ai, eu queria tanto um. Ia ficar tão lindo aqui no estúdio. Nossa, e se eu fizesse um negócio meio a cauda da água viva caindo aqui, ó? Com um ventilador que tá ligado. Ai, Chloe, você me deu ideias. Nesse videozinho aqui de 3 segundos, a gente vê que o clima mágico foi criado com sucesso, né? Está muito lindo, gente. Nossa, maravilhoso. Eu amei o polvo em cima da casinha, tá? Com olhinho ainda. E aí, ó. This is True's favorite character, Twig, from Octonauts. Nossa, a Octonauts nem pra patrocinar a festa da Chloe, né? Detalhe, o coelho ainda tem a orelhinha enroladinha. Eu amei. How cute the mesh kids could put Twig toys in the ball pit. Ai, na piscina de bolinha tinha brinquedo de pelúcia. Gente, e ainda tá com etiqueta. Ou seja, é uma coisa rica, né? É pras crianças levarem pra casa. Nossa, eu queria muito comparecer a uma festa de criança rica. E analisar ao vivo. Ó, quem quiser pode me chamar, viu? Que eu analiso. Quem for rico. Quem não for tão rico assim também aceito. O importante é estar na festa. Ai, acho que eu vou divulgar esse serviço, hein? Analisar a sua festa. Mande aqui, ó. Moreiro Breno, que eu te respondo com orçamento. 2 salgados e 1 refri. Já paga. Detalhe que além de toda a extravagância, ainda tinha pessoas vestidas de personagem dos Octonautas. Eu amei o gatinho laranja, parece o meu, Link. Parece que isso é o grito de guerra deles, ó. Octonautas, vamos para a Baía do Cone de Neve da True. Ah, isso aqui é um preview do que vai ter de comida. Mas a comida eu vou falar daqui a pouco. Gente, olha os detalhes. A impressão e o recorte do bonequinho. Eu já trabalhei como designer, viu? Ainda trabalho, né? Que o rótulo dos meus produtos, quem faz? Sou eu. Por isso que é lindo desse jeito. Aí a gente também vê a decoração das mesas de lazer, que também vou falar. E tava numa temperatura bonita, né? Assim, um sol bonito. Eu gostei das mesinhas dessa vez. Achei que trouxe mais diferença do que as outras anteriores. Aqui a gente vê a Stormy Baby com cabelo hidratadíssimo. Mas que a gente vai falar mais pra frente. Ah não, né? Stormy não, é a True. É porque a Stormy tava bem parecida também. Aí a Chloe falou assim, Twig and True making slime. Eles fazendo slime. Também vou falar mais pra frente. E aí o bichinho dançando. O outro bichinho que é um urso polar. Não sei. Isso aqui que eu acho o máximo lá no fundo, ó. A cama elástica no chão. Eu queria, assim, só viver um dia, assim, de muito rico. Pra saber se vale a pena correr atrás da riqueza ou não. Pra fazer um test drive, né? Porque às vezes eu fico, ai, quero ficar rico, quero ficar rico. E às vezes chegar lá não é o que eu tô esperando. Entrando aqui na festa, esse vídeo do corredor da festa, a gente vê que esse tanto de pessoa de branco é quem tá trabalhando nessa festa. E tem muita gente, né? Tem gente com câmera, tem gente cuidando dos meninos. A gente vê o rabão da Chloe aqui, ó, de rosa, nu. Aí vem a outra lá, ó. Com o microfone. Ih, tá gravando pro reality. Tenho certeza. Tem essa foto aqui que eu amei, gente. O fotógrafo tá de parabéns. É o John and Joseph.
que a Chloe agradeceu aqui no story. Que é a Sonho e a Verdade, enquadradas no meio praticamente do portal. Ai, achei lindo. E aí, o River, eu não sei quem é River. Eu acho que é a amiga da Chloe, a Jen Atkins. E a Jen Atkins tá igualzinho eu aqui, ó. Igual eu a Jen. Porque ela falou assim, não faço ideia de que desenho essa festa trata. Mas assim, meu filho tá amando. E ela ainda fez questão de agradecer, falando assim, olha, vou dar um salve para os pai-pais que fazem essas festas de aniversário para criança, para deixar nossas crianças exaustas pelo dia inteiro. É sobre isso. E agradeceu a Chloe. E aí a Chloe deu os agradecimentos, etc. E aí, poderia ser um story que eu poderia passar, né? Mas aí eu vou falar o seguinte. Vou traduzir aqui que ela agradece a Little Artist Party. Desde que a gente viu essa empresa, eles estão em todos os aniversários que a gente faz. Não estou exagerando. Para a festa da True, a gente fez uma estação da pintura, uma estação do slime. Claro, a Chloe já, eu acho que ela assiste o canal, porque toda festa eu falo que tem esse slime. A areia, a arte, e as crianças tiveram a opção de fazer seus próprios aquários e levar para casa um peixinho dourado. A Little Artist Party fez tudo para ser enquadrada na questão de crime animal, né? Parece que a Chloe, ela não entende assim que não é legal deixar os bichos disponível para criança ficar brincando debaixo de sol. Vamos falar das comidas primeiro ou vão de atrações? Vão de atrações, tá? Aqui tinha um negócio que eu amei, que é você fazer sua própria mochilinha. E aí, não sei se você reparou, mas cada mochila estava com o nome da criança convidada. Gente, isso é muito luxo. Aí tem River, Ace, Sonho, Sloane, Penelope, Christian, True, Chuva, Aire, Ayla. Ah, as crianças da Kika não estavam presentes. Porque a Kika foi pro Japão, levou a Shai Shai e a Norte, tirou várias fotos lindas. Mason, o Mason já não é criancinha mais não, né? Mas se não tiver, fica climão, então ok. Ei, não vi o nome do Cristal do Oeste 2 aqui, não. Não vi o da Storm Baby também, não. Mas já amei as cores. E aí, repara nesse negocinho aqui de alga, que ainda tinha o estojo, né? A bolsinha pra customizar. Nossa, aqui eu fiquei com inveja. E aí, é a estação da customização. Aí você vai encontrar sua mochila com seu nome, escolher uma bolsinha, escolher que pet que você vai colocar, decorar sua bolsa e pronto pra costurar. Gente, isso aqui tá um luxo. E a mochila é bonitinha, viu, menina? Aí tem os pets aqui, amei todos. Olha o peixinho, rosa, ai, tudo. Aí tem os coraçõezinhos, corações com brilho. Tem os próprios personagens. Nossa, esse menininho aqui embaixo, ó, é um rabanete. Não, olha o cachorrinho com tic-tac. Que ódio! Tá me lembrando a Shai Shai. Essa aqui de Maria Chiquinha é mais na vibe da North. Olha que bonitinho o estojo pra decorar, gente. Ah, nem que ódio. Ah, a Chloe gravou um minuto. Ah, é a True apresentando. Stone Clover. Arrasou, Stone Clover. Tour pela bolsinha da minha filha. Ai, olha os coraçõezinhos, gente. Que coisa mais linda. Amei, amei, amei. Aí, agora, tem uma parte que eu não amei. Do nada, aparece um aquário com peixes reais para as crianças realmente botarem a mão. Cool, legal. A gente teve piscinas viajantes para ensinar as crianças sobre criaturas que vivem debaixo d'água. Isso é uma arraia, gente. Eu acho que não deve ser, né? Não é possível que a arraia ia ser de boa. Arraia não tem ferrão? Arraia. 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 A criança aqui, gente, acho que essa mão é da True. Pegando num mini tubarão? Chloe! Não, Chloe! Tá,
Essa festa tava um exagero de beleza, mas assim... Da outra festa, ela colocou gato pras crianças brincar. Eu acho que isso aqui já foi além, né? Botar aquário com essas mãos sujas dessas crianças que vai raspando na terra e mexe com slime. Desnecessário. Muito desnecessário. Soberbo. E olha que linda que a Tru tava. É a sonho? Eu amei o look da sonho, mas acho que não é a sonho, não. Mas a Tru tava linda, amei a Tru com esse cabelo. Mas assim, não vamos nos distanciar do fato de que o homem tá segurando o peixe. Meu Deus, pra quê? Aí na estação de pintura, tinha lá os desenhinhos pras crianças pintarem, decorarem com frufru e etc. Essa parte, né, leve, de boa. Ai, tem até um cofrinho aqui de peixinho pra pintar. Ai, fofo. E ainda tem esses detalhes aqui pra botar no aquário. Ô, Chloe. O Peta vai bater a sua porta. O Greenpeace vai bater a sua porta. A Greta Thunberg vai bater na sua porta. Aí tem os bichinhos pra decorar o fundo do aquário. Confesso que o bichinho eu gostei. Mas só colocasse água e os bichinhos, não precisa colocar o peixe de verdade. Ainda tem a mesa de arte na areia, que eu acho que é aquela areia mágica que você fica cortando desses vídeos satisfatórios. Isso que eu amei. Que é isso, né? A cabeça da Mandy Weiss, ela vai tão longe que ela consegue relacionar as coisas com o tema de um jeito não muito óbvio, né? Ela tem referências. Nossa, eu... Ai, Mandy Weiss, sinceramente, pensar que ela faz... Não tem um modelo pronto de festa. Ela pega as festas do zero pra fazer. E esse slime scents, essa tabelinha aqui, é o mesmo layout de todas as outras festas anteriores. Isso que a gente vai passar, né? Não aguento mais falar de slime. Um tour pela mesinha do aquário. E os bichinhos são bonitinhos, gente. Nossa, e dá-lhe aquário, né? Note aquário pra dar com pau. As crianças deviam sair com um container dessa festa, né? Aquário, mochila, estojo, mais os docinhos que tinha. Aqui, ó, a Tru fazendo o slime dela. Eu acho que aquele ali é o irmão, viu? O Prince. Gente, nossa, a Chloe muito evoluída. Bem que, né, a criança não tem... culpa de nada, não. Das merda que o pai faz, não. Ou é o filho da Tracy, Romulus? Não sei, porque eu só sei da Ryan, que é a amiga da Norte. Ainda tinha esse slime com o bichinho aqui, que eu amei também. Ah, essa que é a sonho. Olha que bonitinho. A Tru e a sonho combinando a roupinha. Aí a Tru... É a Tru, a mochila? É a Tru achou a dela. E a da sonho, hein? Cadê? Achou. Amei a cor da mochila da sonho. Ó, menina bem cuidada. Nossa senhora. Inclusive, fofoca, hein? A Black China, mãe da sonho, falou que agora ela é outra mulher. Tá mudando o nome dela. Pegou o diploma de doutora em artes. Batizou na igreja. Agora ela é crente. Aleluia, irmã. Vai andar só de saiona. E também tá fazendo uma empresa de cabelo humano. Doida, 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 doida. Mas, ai, eu tô doida pra fazer um vídeo da Black China, gente. Eu só não sei do que eu falo. Se eu falo da história dela com o Rob, do julgamento que ela processou as Kardashian e perdeu, ou da nova era da Black China, Angela Renee White, tá? Respeita. Não é Black China mais. A Kylie também gravou pro TikTok, não postou nada no Instagram. Aí teve a Stormy Baby com cabelo hidratadíssimo passando, mostrou a janelinha dela, que o dente dela caiu, né? Aí a Kylie chegou na festa, bem basiquinha, uma camisetinha clara, uma calça clara. Levou o Aire também, o ventinho. Aí a Iris, com um brincão da Givenchy, com o menino dela, cabeludo, né, bonitinho, tava igual o Chaves com essa roupa. Aí tem o Airee com a roupa da festa dele com a Stormy Baby, e aí a Sonho lá puxando a massa de slime junto com a Stormy. E no final,
O que eu amei foi a Storm descendo o cacete na pinhata. Olha a agressividade da Storm. Vai, Storm. Mostra que você é Nepo Baby, que você tem talento pra destruir uma pinhata. Também, quem mostrou que é Nepo Baby e destruiu a pinhata com gosto foi a True. A True já tá do tamanho da árvore, né, gente? A mãe gigantesca, o pai mais gigantesco ainda. Com 5 anos, a True já tem 2,23 metros. Tem esse menino aqui, que eu acho que é filho da Malika, de uma das Malika, né? Doido com o tubarão, de novo. Esse tubarão, não te amo. Essa atitude nessa festa, não te amo. Outra atração nessa festa foi o cabo de guerra. Eu fiquei com uma dó. Chegou a Sonya, a Storm, a True. Tudo contra uma pessoa apenas. Eu achei o máximo. Tadinha, as crianças muito fraquinhas. Juntou 10 crianças e ainda assim o homem tava de pé, puxando cabo de guerra. Ai, que dó. Vamos falar das comidas? Que essas atrações me deixaram completamente feliz, não. A comida tinha aqui uma estação da sobremesa. Ó, repare na similaridade das estantes. Ei, ei, ai, a luz tá tão bonita nesse vídeo. Ai, eu vou fazer a minha festa, hein? Nossa, eu tô todo combinando com o cenário hoje, gente. Aqui tinha sorvete de casquinha murcha, né? Porque fica ali ao relento, pegando umidade. Aí quando você vai morder, tá aquela casquinha murcha e benta. Aí tem uns picolézinhos de chocolate. Detalhes, hein? Tinha um rabinho de sereia pra fora do que parecia um flan. Os cupcakes com os personagens. Cookies. Ah, não. Não tanco cookie em festa de criança. Aí tem um true escrito em cookies também. Ah, um macarrão, gosto. Ah, tá. Ó, aí tem uma rosquinha com a estrela do mar em cima. E eu acho que do lado é a rosquinha fechada. Um detalhe de gênio que não tem nada a ver com a temática da festa, mas que eu amei, é essa árvore seca. Ah, tem a ver sim, né? Tem uns aquários que tem umas madeiras secas. Essa árvore seca era, na verdade, um pé de donuts. E aí, olha que bonitinho, o pirulito em formato de polvo. E aí embaixo, os outros que a gente já viu. Lá e lá e lá embaixo, tem um negócio que parece uma concha, né? Ai, bonito. Aqui mostra, ó, olha essa árvore. Que escândalo, ó. Aí tem também o Flower Shop, que parece assim, loja de flores, né? É um trocadilho com flower e flower, farinha e flor. E aqui, ó, é só as massas, ó. Isso aqui já enjoou meu estômago só de olhar. Um sanduíche de cookie com um tolosco de creme no meio e um monte de granuladinho. E aí depois tem um potinho cheio de cookies dentro. A Chloe falou que a boca dela tá dando água só de ver esse negócio. Aí tem vanilla cake push pops, que é bolo de baunilha no pirulito. Pastel Rainbow Explosion Ice Cream Sandwich. Ah, é aquele negócio que eu falei, que é o sanduíche de cookie. Que é explosão de arco-íris pastel em formato de ice cream sandwich. Sanduíche de sorvete. Cookie Dough Cake Cycle, que é o pirulito de massa de cookie. E o Vanilla Cake Cycle, que é o bolo de baunilha no palito. Às vezes eu acho que eu tô falando tudo misturado. Ah, é o bolo de baunilha. E não acabou, não. Ah, tá, o picolézinho. Ai, achei lindo, viu? Nossa, tudo de muito bom gosto, tá? Parabéns. Tinha raspadinha também. Os sabores eram mirtilo, abacaxi, morango e limão. Sabe que lime em inglês é o nosso limão? E o limão siciliano para eles é o lemon? O nosso que é o exótico. Passado, né? Aí aqui, ó. O negócio que eu falei do Octonautas, o grito de guerra dos bichinhos. Venham para a Bahia do Cone de Neve da True. Que eu acho que é aqui que fazia o sorvete. Tem esse bom puff aqui, que espero que dê um zoom. Que só de bater o olho assim. Ah, não. Eu sei o que é. É o algodão doce. E eu amei o arranjo de balão aqui, ó. No guarda-sol. Maravilhoso. Aí aqui
Isso aqui pra mim foi, assim, de estourar a cabeça. O algodão doce, você podia escolher um formato, que era concha, peixe ou estrela do mar. E escolher um sabor, que é baunilha rosa, framboesa azul, maçã verde, abacaxi amarelo, branco, coco. Eu não gosto muito de algodão doce, mas eu não sabia que dava pra colocar tantos sabores. E a mulher fez no formato. Só que assim... O formato, concha, peixe, estrela do mar. Aí o formato que ela tá dando pra menina é coelho? Só porque é aniversariante, né? Mais doces. Olha isso aqui, gente. O de concha, o jeito que eles fizeram, que coisa mais linda. Ah, eu tô apaixonado. Esse aqui deve ser um peixe, né? Um peixe com cara de pato. Não sei, não tá bom, não. Aí tem mais um, tá? Nos octopus, nos polvinhos. Bonitinho e tal. Eu amei o jeito que eles repousam na patinha mesmo. Olha o detalhe do macarrão. Isso aqui é uma festa chique. Macarrão dourado. Eu queria saber os sabores. Muito lindos. Todos os docinhos. Ah, flocos de arroz molhado assim na cobertura. Não, esse trem deve estar muxibento. Deus me livre e me guarde. Vamos falar dos convidados? Porque assim, a Mama Cris estava belíssima, tá? Com seu traje todo verde, inclusive a Birkin dela. Um verde pistache maravilhoso. E aí, o mais interessante é que na outra foto da Mama Cris, a gente vê a presença de uma pessoa que eu entendo estar lá na festa, mas eu super entenderia se não tivesse também. O Chernobyl Tristan Thompson e a Chloe lá no fundo. Com essa pessoa, com essa roupa toda colorida, que eu queria saber quem é. Não sei, parece o Scott. Mas não sei se o Scott usar essa roupa, né? Se bem que por causa da marca dele, acho que ele super faria. Parênteses aqui. A Chloe deu parabéns pro Tristan. Tivesse mandado uma DM, né? Não. Ela foi lá e colocou uma foto no feed. Eu sei que você quer pagar de evoluída, mas assim, não precisa ser evoluída nesses casos, entendeu? Desevolui! Não fica mexendo com esse homem, não. A Mama Cris foi lá e postou foto com ele. Eu acho que depois que a mãe do Tristan faleceu, a Chloe usou isso de desculpa. Eu sei que é muito triste falar isso, mas eu acho que ela usou de desculpa pra se sentir, assim, necessária na vida do Tristan. E o homem tá sendo cancelado com gosto, viu? Você vai lá no Instagram dele, nossa senhora. Comentaram numa foto dele com a True. A pessoa comentou assim, ó. True and false, verdadeiro e o falso. Aqui a gente vê uma foto do look da Kylie, que tava bonitinho, básico, né? E a Kylie tá magra, né? Eu tô sentindo que ela tá com menos peito, menos bunda. O vídeo da magreza vem aí. Aqui a gente vê as primas. Nossa, eu amei esse cabelo da True. Por falar em True, vamos falar da aniversariante, né? Ela tava com um look que era um vestidinho de tule por cima de outro vestidinho, tal qual a Sonho. E ela parecia estar muito feliz. Já que é mãe da aniversariante, também vou falar que a Chloe fez uma unha especial. As garras dela tinha o bichinho da festa desenhado. Isso eu achei um charme. E o vestido da True também tinha os bichinhos nele colado. Será que foi feito só pra essa festa? Claro, né? Mas será que tava colado mesmo antes dela chegar na festa? Ou colou durante a festa? São tantas perguntas importantes. Eu acho que o Brasil vai parar se não tiver essas respostas. E aí, chega aquele momento que, se você não deu like, dê. Se você não comentou, comente. Se você não se inscreveu, tô te dando tempo pra você ir lá se inscrever. Vamos analisar o bolo. O bolo, eu acho que tava bom. É, 2023 e parece que as coisas estão mudando. A minha nota pro bolo é 8 e eu vou te explicar o porquê. Lá no topo, o bichinho tá muito bem feito. O bolo em si, com os detalhes de alga, que pode ser grande chance, né? No marzipan, tá muito bem feito, gente. E aí... Tá muito bem desenhado, sabe? Até o bichinho aqui que eu achei que era zoeira, que tá parecendo um rabanetezinho, realmente ele é um rabanetezinho. E aí tem o 5, para além do bolo. Esse detalhe aqui, ó, do outro lado, onde tem a pérolazinha, com carinha assim, ó, e a bochecha rosa.
Eu amei. E aí, lá embaixo, a única coisa que eu vou ter que criticar desse bolo, que tirou 2 pontos, é eu tô injusto, né? Não, estou mal. A escrita nessa fonte de bolo... Porque bolo tem uma fonte específica, eu acho, pra escrever. Fonte é a letra que a gente usa pra padronizar designs. E aí, tá em escrito de vintage cake. Eu acho que não tem nada a ver. Acho que seria tão mais bonito se fizesse, assim, uma plaquinha no meio do bolo. Happy 5th birthday, true. Com, sei lá, uma plaquinha diferente, mas no fundo do mar. Isso não gostei. Olha aqui o zoom. Você vê que tá mal feito. Eles tentam fazer bonito, mas não dá. Porque a letra em si já é feia. Mas quando a gente olha o detalhe do bolo assim, tá grosseiro? Tá. O único que tá mais bem feitinho é a pérola. Não vou mentir. Mas ainda assim, diante de todas as aberrações em forma de bolo que a gente já viu aqui, a minha nota vai ser 8. A nota pra festa, a decoração, impecável. Eu amei tudo, exceto a parte dos aquários. Então também vou dar uma nota 8. Podia dar 5. Pra complementar, que é a festa de 5 anos da True. Mas hoje eu tô generoso, tá? Eu quero saber qual nota você daria pra sua festa. Coisas que você traria dessa festa se você fosse fazer uma. E te espero no próximo vídeo, viu, neném? Muito obrigado pela sua companhia. Um beijo!